A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sexto ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinha aventura vão conferir. V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo. Conheço o lindo Mustang 1973 conversível. E ainda, 20º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão. Conheço o lindo Cadillac 1941 Série G2 conversível. E ainda, 7º Rod Custom Road Tour 2016. Linda caravana de 54 Hot Rods de São Paulo a Curitiba. Sucesso! Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saio daí. É rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Sou Envio, Engenharia de Fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações, ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss, hoje, mini-hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade, pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonvil. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonvil.com.br. Posto 10, o nome já diz tudo, é 10, Su, troca de óleo, lava rápido e uma super conveniência, abasteça e concorra a um carro e uma moto zero quilômetro, endereço Avenida General Carneiro, 1850, o site posto10.com. New Informática, há 14 anos oferecendo qualidade e soluções aos nossos clientes, manutenção em computadores, notebooks e no-breaks, computador Intel Dual Core a partir de R$ 899, em até 10 pagamentos do cartão. Temos os melhores PCs gamers. Rua Rui Coelho de Oliveira Filho, 131 Campolim, Sorocaba. Fone 3231-1059. Compre também pelo nosso site, newinformaticasorocaba.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso garotinho aventura. V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo. Conheço o lindo Mustang 1973 conversível. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! I'm just ready to ride this Chevy, down a little back road. Find your pretty little cell phone over, get a little closer, turn up the radio, put your pretty pink toes on the dash, lean the seat back. Man, I swear there ain't nothing looks better than that sweet tan little thing with nothing.
a luta continua, pessoal. 6 anos de sucesso. V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo, Shopping Paulínia, todo último domingo do mês, pessoal. Temos o prazer de estar aqui novamente com Carlos Maurício Trubianelli, proprietário desse Mustang 1973 conversível, raro e maravilhoso. Carlão, novamente, seja bem-vindo ao nosso programa. Vamos começar falando da parte mecânica. Qual o motor dele, Carlos? Ele é um... Bom, antes de mais nada, queria agradecer aí a oportunidade de estar falando com vocês de novo. É sempre um prazer bater um papo com vocês. Esse carro tem um motor V8. Esse modelo de carro, o 73, ele é o último modelo muscle car antes da crise do petróleo. Carlos, fala pra gente quanto tempo de restauração e o trabalho que foi feito nele. Esse carro não demorou tanto tempo de restauração como outro carro que eu já restaurei, demorou 9 anos. Esse aqui demorou menos de um ano, porque foi fácil encontrar as peças. Esses carros nos Estados Unidos tem empresas que só fazem isso, inclusive. Então, eu trouxe de lá toda a parte interna de tapeçaria, trouxe a capota dele, trouxe o envelope. E eu fiz toda a parte de funilaria, pintura, pintei o carro inteirinho novamente. E levou um pouco menos que um ano. A parte linda dele é impecável, tudo original, cara. Tudo original. Deixei tudo em original, não mudei nada. Inclusive, se você reparar nas rodas, são rodas originais de ferro. Né? O pessoal começa a colocar aquelas rodas mais chamativas e tudo mais, maiores. Eu preferi deixar ele original, tem a calota e a sobrecalota. Você vê que é uma coisa clássica, né? Um modelo clássico. Só o pneu é um pouquinho mais esportivo para dar mais um tchan nele, mas é todo em original. É um carro que chama muita atenção, além de ser conversível, e é vermelho, né? O vermelho é lindo. Esse vermelho é maravilhoso. Eu sou meio suspeito, né? Porque primeiro que o carro é meu, fiz do meu gosto. Deixei ele realmente todo original. E a cor vermelha é uma das cores que chama mais atenção, né? Num carro esportivo, né? E num conversível. É muito gostoso andar com ele de manhã cedinho, né? Ou finzinho de tarde, de noite, com ele com a porta aberta. O solão durante o dia às vezes atrapalha um pouco, mas é muito agradável, né? É refrescante, passear com ele é muito gostoso. É um carro de estrada mesmo, né? Como os americanos gostam, né? É um carro muito macio, muito fácil, muito tranquilo, né? Não gosta muito de buraco, não. Gosta de estrada boa. Com certeza. Quantos cavalos esse motor, Carlos? Esse motor tem 200 cavalos. Na época era bastante, né? Hoje tem gente aí que fazendo motores muito maiores, mas da época era um dos, não era o motor mais forte, esse é o 302, na época tinha também o 351, né, que era um motor mais forte, mas esse era, vamos dizer, o standard do 302, que é em torno de 200 cavalos. Ele é placa preta? É um dos poucos carros, muscle cars, que não pararam de fabricar, né? Outros competidores dele chegaram a parar em alguns anos de fabricação. E o Mustang foi o único que não parou até hoje. Então, são mais de 50 anos já de vida do carro. Esse mesmo tem mais de 40, né? Então, e tá aí. Que legal, Carlão. Carlos, foi um prazer falar com você novamente. Parabéns pelo carro e fica com Deus. Igualmente a vocês, em paz e família, né? E obrigado de novo pela atenção e a possibilidade de estar falando um pouquinho do carro. Um abraço. É isso aí, pessoal. Carlos Maurício Trubianelli, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Carlos, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Carlos. I'm just ready to ride this Chevy down a little back road. Find your pretty little cell phone over and get a little close so you can play my radio. Put your pretty pink toes on the dash, lean the seat back. Man, I swear there ain't nothing looks better than that. Sweet tan little thing with nothing to do. Story Moto Shop.
todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como pneus, capacetes, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street, Custom, Off-Road e Casual. Linha Off-Road Infantil e grande variedade de capacetes. Família Vanleijo Motos, há 30 anos pensando em você, em melhor atendê-lo. Endereço, Avenida Comendador Pereira Inácio, 245 Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone 3035-2008. O site tstoryshop.com.br. Ótica Morumbi, preço melhor você encontra aqui. Su, 20 anos com os melhores preços e melhores marcas. Óculos de grau, óculos de sol e lentes de contato. Convênios com grandes empresas e sindicatos. Servidores públicos, cabos e soldados, Simpol e Case. Endereço, Rua Cesário Mota, 99, Centro Sorocaba. Fone 3234-4736. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada na geração, tratamento e distribuição do ar comprimido. Fornecemos compressores tipo pistão e parafuso, reservatórios de ar comprimido, secadores de ar e filtros coalescentes, tubos PPR, mangueiras, conexões e acessórios. Todos componentes para confecção de redes de ar comprimido. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados. Acesse já a newtonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. 20º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão. Conheça o Cadillac Série G2 conversível 1941. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau! Su, meu garoto! E a luta continua, pessoal. Sucesso! 20º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão, pessoal. O maior evento de autos antigos da América Latina. Tivemos o prazer de encontrar aqui novamente nosso amigo Oscar Almeida, da Vintage Car Repair. Oscar, seja bem-vindo novamente ao programa Milton Moto Aventura. Com esse lindo carro, esse Cadillac 1941 conversível. Oscar, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura, é um prazer tê-lo com a gente. Oscar, fala pra gente dos diferenciais desse lindo carro. Esse carro é um carro maravilhoso, é um carro pré-guerra, né? Ou seja, foi o último carro fabricado nos Estados Unidos antes de começar a Segunda Guerra Mundial. E o pessoal usou essa motorização para colocar no tanque de guerra, que eles foram para a Segunda Guerra Mundial. O lindo do Cadillac, né, são os detalhes de luxo, né, que faz o maior sucesso, né, Oscar? Bom, esse carro é o Concours, então ele tem alguns detalhes de carroceria, por exemplo, que são maravilhosos. Era o top de linha que tinha nos Estados Unidos na época. É um carro duas portas, conversível. É um carro que, ele, por exemplo, ele não tem vidro elétrico, mas ele já tem a capota hidráulica, ele já tem o equipamento mecânico para poder fazer a capota subir, apesar dos vidros dele serem mecânicos. Ele é um carro completo com o maior luxo que tinha na época. Tem um detalhe muito lindo no Cadillac, que é o relógio no painel, né? Ah, o relógio de horas desse carro foi muito interessante, né? Porque o carro tem todo o painel original e o painel de instrumentos dele funcionava tudo, exceto o ponteiro de marcador de combustível e o relógio de horas. O relógio de horas, o que acontece? A gente conheceu um amigo, um senhor, um velhinho de idade, lá nos Estados Unidos, e acabou mandando 3 jogos de relógios, mas ele conseguiu devolver-nos os relógios todos funcionando. E ele funciona perfeitamente até hoje.
lado interno, né, banco bicolor, quer dizer, realmente é um carro maravilhoso. Quando ele veio, ele tinha umas capas de Corvin diferentes, ele não tinha mais a capota dele original, ele não tinha mais a tapeçaria dele original. Quando desmontamos a tapeçaria, chegamos no tom do verde, exatamente o que vocês viram lá. Então copiamos, né? O tapeceiro copiou todos os frisos, copiou todos os detalhes e a gente trouxe esse carro para a mesma originalidade que ele tinha na época. Ele tem um motor Big Block, né? Que já é um Chevrolet, cabeça chata. E a diferença dele, por exemplo, da La Salle que a gente viu aí o ano passado aí na feira, é que em vez dos parafusos serem em baixo relevo, eles são em alto relevo, já vem os parafusos cromados. Ele tem aquela proteção na parte de cima da saída de escapamento, o coletor de escape, ele já vinha com a manta de proteção para poder evitar que, se você precisar mexer num carburador, alguma coisa do gênero, ele te queimasse ou fizesse alguma coisa. E usado até nos tanques de guerra. Esses motores foram usados no tanque de guerra, sim, na Segunda Guerra Mundial. É o mesmo motor. Esse carro tinha um alinhamento, uma funilaria perfeita. A gente fez apenas pequenos ajustes para poder trazer ele do jeito que ele está hoje. O site da Vintage? É carvintage.com.br. Telefone para contato? É 19-3871-1616. Oscar, obrigado pelo carinho, fica com Deus. Obrigado você, Hamilton. É isso aí, pessoal. Oscar, Hamilton, Moto Aventura e Garotinho Aventura. Oscar, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Oscar. Take me home. To the place I belong. That's Virginia. Mount Mama. Oh, take me home. Country road. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life was older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home. Qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já 3011-5989, que nós iremos até você. Endereço: Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone 3011-5989. Sorosilk. Su, sucesso. BR Skewers, embalagens térmicas especiais para assados. Mantenha o produto quente até o momento do consumo. Espetinhos, frango assado, lanches, pizza, costela recheada, salgados e muito mais. Inovador, versátil e higiênico. Valorize seu produto. Faça a diferença. Faça seu pedido já. 15-3023-3002. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho-dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Venha conferir nossos novos lançamentos com preços especiais! Su, Avenida Moreira César, 437, Santos, Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Sétimo Rod Custom Road Tour 2016. Linda caravana de 54 Hot Rods de São Paulo a Curitiba. Sucesso! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Su! Meu garoto! Just one.
luta continua, pessoal. Sucesso, Cardinale. Sétimo Road Custom Road Tour. Organização Revista Road Custom. Estamos aqui com Roberto Cardinale, editor-chefe da revista Road Custom, organizador desta caravana de 800 quilômetros com 54 Hot Rods de São Paulo a Curitiba e de volta. Cardinale, em primeiro lugar, parabéns. Sucesso de inscrições, mais um Road Tour. Cardinale, seja bem-vindo. Obrigado. A gente começou há 8 anos atrás. E começamos com 14 veículos só. 14 pessoas, 14 malucos aí que acabaram acreditando na ideia. E hoje, nessa sétima edição, nós conseguimos reunir 54 veículos. Na verdade, eram 58. 4 carros acabaram tendo problemas, não conseguiram finalizar na última semana. E os proprietários vieram conosco, então nós estamos aí em quase 60 pessoas aí, 60 proprietários de veículos antigos. Parabéns, Cardinale, pelo sucesso nas inscrições, muito legal. Mais de 50 veículos de várias localidades do nosso país, isso que é bacana. Se formou um lindo comboio na estrada, proporcionando na estrada uma linda visão nostálgica e colorida. Os veículos antigos eram assim, né? Eram coloridos e o pessoal manteve isso, isso é bem legal. Você falou dos veículos de várias partes do país. Nós tivemos pessoal de Brasília, pessoal de Dourados, muita gente do interior de São Paulo que veio conosco. E isso é o bacana, a gente está conseguindo reunir Minas também, já quase esquecendo, o pessoal de Minas vieram em peso aí. E a gente está conseguindo reunir o pessoal que gosta desse tipo de carro, gosta de criar novas amizades aí, formar novos grupos de amigos aí, e em torno de uma mesma paixão, né, que são os automóveis, isso é bem legal. E o bacana de tudo também, né, é a segurança do passeio, conduzido pela Polícia Rodoviária Federal desde o começo até o final, quer dizer, todo mundo respeitando, isso que é muito legal também. O suporte deles é imprescindível para esse tipo de comboio. Como os veículos, apesar deles serem modernos, a mecânica moderna, freio, suspensão, direção, tudo moderno, novo a maioria deles, o risco sempre ocorre. Por quê? Porque as pessoas não estão acostumadas a ver esse tipo de veículo na via normal. Então, muitas vezes o pessoal fica prestando atenção no carro e esquece que eles próprios estão dirigindo um automóvel. Normalmente, os eventos de automóveis são só para os homens. Então, a gente sentia também. Eu sou casado também e minha esposa sempre acompanhou os eventos que eu ia, sempre curtiu. Então, a gente começou a ver que as mulheres também queriam participar. Mas a maior parte dos eventos são direcionados apenas para o público masculino. E é assim, funciona, normal. A ideia do Road Tour desde a primeira edição foi essa: não, vamos lá, não, e aí, leva a esposa, não, leva atrás, leva filho, meu, vamos todo mundo junto. A ideia é essa, é integrar todo mundo. Não, e ficou muito bom, porque o local reservado aqui para o grupo, aqui no Curitiba Motor Show, todo mundo ficou junto, ficou nas barracas, fazendo churrasco, se divertindo. Adinali, parabéns, viu? Parabéns, foi um passeio maravilhoso, entendeu? Realmente um grupo muito especial. Eu tenho certeza que o ano que vem vai ter muito mais gente. A gente também tem que agradecer muito vocês. Sempre o carinho de todo mundo, o seu, pessoa nota 10, muito legal. E por nos acompanhar aí, né? Obrigado pelas palavras, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Estaremos sempre juntos, independente para onde for, né? Vamos estar aí. O Hamilton Montaventura vai estar junto aí com o Su. Obrigado, Carlos. Fica com Deus. Tá? Parabéns. Obrigado a você, meu. Valeu. É isso aí. Cardinale, Hamilton Montaventura e Garotinha Aventura. Cardinale, e a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, meu garoto. Olá,
A luta continua, pessoal! Comemorando 6 anos de sucesso na TV, agora estamos também na Rádio Fritura 107,1 FM, a rádio de todo mundo. A partir de 9 de maio, todas as segundas-feiras, das 17 às 19 horas. Muito rock and roll, alegria e super entrevistas. Apresentação: Hamilton Santos e o nosso garotinho Aventura. Não percam, sucesso, pessoal! Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! Aumente as vendas da sua empresa! Quem fortalece a imagem sofre menos com a crise. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte dessa história de 6 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias, às 19h30 horas, na Interativa TV Canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim, são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Mais barato do que você imagina. Comprove já, sem compromisso. Vamos até você. Ligue ou nos contate também pelo WhatsApp. Fone 15 98810 0001. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? Sucesso!